não tá, não? Tá compartilhando, não. Então, peraí. Eu acredito que é porque todos os microfones têm que ficar sem som, que aí só a Ivana vai aparecer. Agora. Agora tá? Tá joia. Então tá bom. Deixa eu só fazer aqui a apresentação. Tá ótimo. Pra gente começar. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos, né, que estão participando dessa live, dessa web, essa aula aí via online. Agradecer inicialmente a Ivana. A Ivana realmente tem sido muito cordial, porque todos os convites até agora que a gente fez, ela aceita de imediato. Então, meu muito obrigado em nome da Fundação Altino Ventura e dos colegas da Plástica Ocular pela sua gentileza e por sua disposição em contribuir para o fortalecimento da nossa subespecialidade. Porque quando a gente faz um evento como esse, além de a gente estar aprendendo, a gente está divulgando também a nossa subespecialidade, que é a plástica ocular. Então, sim. Ivana é médica assistente da plástica ocular lá da USP e da Unicamp. Atualmente é tesoureira, né, da nossa sociedade. Tesoureira. Uma tesoureira ativa, diga-se de passagem, dessa gestão 2020-2022. Uhum. E a ideia de trazer esse tema é porque quando se fala em plástica ocular, antigamente se pensava logo em corrigir patologia, trichíase, ectrópio, ptose, palpebral, e hoje não, já há alguns anos, né, há essa preocupação pela estética e é uma realidade na nossa sociedade. Então, quando sim, a gente falar em plástica ocular, a gente não quer só ser lembrado por corrigir patologia ou reconstruir cavidade. Não, a gente quer, quando se fala em plástica ocular, que as pessoas também associem a nossa subespecialidade a esse tema de estética, né? E não só estética periocular, mas estética facial como um todo. Então, Ivana, meu muito obrigado. Dizer que a outra moderadora é Cecília Remígio, que também faz parte lá do nosso departamento. Seja bem-vinda, Cecília. E se Cecília quiser dizer alguma coisa para a gente começar, fique à vontade. Agradecer enormemente a presença de Ivana aqui com a gente, num momento tão delicado que a gente está passando. E a gente está aproveitando aqui o momento para a gente se atualizar com o horário disponível que Ivana teve para nos oferecer aqui o grande conhecimento que ela tem. Obrigada, Ivana. Bem-vinda a Recife. Imagina, gente. Obrigada a vocês aí pela oportunidade, pelo convite. E é um prazer mesmo. Eu gosto muito dessa parte também. Então, eu acho que trocar a experiência é sempre válido para todo mundo, né? Então, acho que todo mundo ganha com isso. E agradecer principalmente o Rubinho por ter me convidado. Assim, o Rubinho realmente é um parceiro lá dentro da plástica, da sociedade, de tudo. Tudo também a gente tem várias trocas, assim, é bem bacana isso. Então, acho que eu vou começar, né? Bom, então, Rubinho e a Cecília pediram para mim para falar um pouquinho sobre as técnicas minimamente invasivas em oculoplástica, tá? Só que antes da gente pensar nas técnicas mesmo, a gente tem que lembrar de todo o conhecimento que a gente tem que ter sobre beleza, o que é um rosto belo, todas essas características são importantes para a gente. Então, inicialmente, era muito relacionado que um rosto belo, ele estava extremamente associado com a proporção áurea, que são medidas, o rosto ter medidas exatamente iguais em todas as suas regiões, tá? Só que isso, muitas vezes, pode dar um aspecto um pouco masculinizado, um pouco agressivo até para o rosto. E fazendo algumas análises posteriormente, chegou-se à conclusão que, assim, o conceito de beleza, ele é próprio de cada pessoa. Então, cada indivíduo tem a sua beleza. E ela é influenciada tanto pela etnia, como por característica demográfica. Então, a gente pode ter vários tipos de beleza. Essas aqui são beldades mundiais. E assim, cada uma tem a sua beleza, cada uma tem a sua característica. Só que, posteriormente, analisando também o que está sendo considerado como grande padrão de beleza hoje em dia, a gente verifica que, atualmente, a gente tem rosto muito mais
marcado, com a região malar mais marcada, o contorno facial muito definido. Então, isso hoje em dia é que está sendo muito preconizado. Rosto assim que tenha uma proporção, que sejam relativamente simétricos, com área malar um pouco mais alta, mais marcada e contorno bem definido, tá? Então, sempre que a gente pensa numa simetria da face, a gente tem que pensar nas proporções da face. Então, a gente analisando os terços da face, a gente tem o terço superior, o terço médio, o terço inferior, que eles têm que ser basicamente simétricos. E se a gente dividir também o rosto em linhas verticais, a gente acaba tendo 5 fragmentos, que deixando esses fragmentos um pouco mais simétricos, acaba tendo um equilíbrio melhor da face, tá? E assim, para a gente falar dessas, de qualquer procedimento, qualquer alteração que a gente vai fazer na face, a gente tem que saber o processo de envelhecimento facial, tá? Então, esse é um artigo, assim, que é um ícone dentro da nossa área, que a gente tem que ter isso aqui na cabeceira e saber que, assim, todo o processo de envelhecimento facial vai estar envolvido tanto com o processo de alteração da face e como você vai fazer para tratar essa face, tá? Então, assim, a gente tem uma absorção óssea muito grande com o processo de envelhecimento. A cavidade orbitária, ela sofre esse alongamento. Então, você tem um alongamento lateronasal importante. Você tem uma absorção óssea muito importante, principalmente aqui na região maxilar, na região de mandíbula. Então, tudo isso vai acabar provocando alterações na face. Aqui a gente tem crânios em idades diferentes, que a gente consegue ver bem essas alterações. Então, aqui é um crânio de um recém-nascido, aqui de um adulto já com 20 anos, aqui com 40 anos e aqui com 80 anos. Se a gente analisar, a cavidade orbitária, ela sofre esse alargamento. Aqui a gente consegue ver bem essa absorção óssea aqui na região da fossa piriforme. A maxila, ela sofre esse processo importante. Então, isso tudo vai provocar alterações na face, que isso a gente vai ter que tratar com o que a gente tem na manga, né? Outra coisa que a gente também tem que lembrar são dos ligamentos da face. Então, a face, ela tem vários ligamentos, e esses ligamentos têm os ligamentos verdadeiros e os ligamentos falsos. Ou seja, tem uns que são ligados direto lá no periósteo e não. E outros são só umas fibroses que a gente pode ter no tecido, que isso vai dar sustentação também para a face. Aqui, outro compartimento que a gente tem que sempre lembrar são os compartimentos de gordura. Essa figura aqui, ela mostra os ligamentos da face envolvendo todos os compartimentos de gordura superficial. Com o processo de envelhecimento, você vai tendo um afrouxamento desses ligamentos e muitas vezes você vai tendo absorção dessa gordura. E isso faz também com que a gente tenha várias alterações na face de uma pessoa. Lembrar também que existem os compartimentos de gordura profundos, então são compartimentos mesmo de gordura que estão mais profundos e também são responsáveis pela sustentação que a gente tem na face. Então, juntando tudo isso, a gente vai ter uma face que ela é um complexo bem importante, que tem a estrutura óssea, musculatura, todos os ligamentos e os tecidos de gordura que vão dar toda essa sustentação da face como um todo, tá? Sempre que a gente vai pensar num procedimento em face, a gente tem que ter em mente toda a vascularização, tá? Então, a gente sabe que na face, a gente tem ramos da carótida externa, da carótida interna, elas vão dar vários ramos, esses ramos vão ter várias anastomoses. Eu coloquei essa figura aqui, que é uma figura de uma dissecção, dissecção de cadáver, só para mostrar uma coisa para a gente. A gente, muitas vezes, quando vai fazer um preenchimento, a gente fala assim, ah, não, região aqui da mandíbula é tranquila, não tem problema nenhum, a gente pode ir lá, pode fazer o preenchimento, que não vai ter problema. Isso é mentira. Nenhuma área do rosto a gente pode fazer com 100% de segurança. A gente tem que realmente tomar todas as medidas, sempre aspirar na hora de fazer a aplicação e ter em mente que qualquer área que você fizer um procedimento, você pode ter sim uma oclusão de um vaso ou alguma coisa mais séria, tá? Aqui, mostrando a artéria facial, essa figura eu acho bem bonita, ela é do Zaid, e a gente vê que a artéria facial, ela vai subindo aqui na região da face, ela praticamente cruza a face como um todo. Ela sai aqui da linha da mandíbula e vai indo, cruza todo o rosto. E nesse caminho, ela vai
soltando os seus ramos. Então, você tem os ramos bucais, você tem aqui os ramos nasais, e posteriormente ela vai acabar virando artéria angular e que vai lá para a região periorbitária também, tá? Esse aqui é um trabalho que também está sendo muito falado hoje em dia, que é do Sebastian Cotofana, que mostra exatamente como que é essa nossa vascularização. Então, a vascularização é esse entremeado de vasos que a gente tem na estrutura facial. Então, por isso que a gente tem que ter tudo isso em mente na hora que a gente vai pensar em qualquer procedimento para um tratamento da face. Então, para dividir um pouquinho e ficar um pouco mais fácil, eu acabei dividindo assim nos 3/3 da face, para a gente ver o que pode acontecer em cada região, quais as alterações que a gente pode ter e depois como tratá-las. Então, assim, se a gente observar o terço superior da face, ele é o centro estético da face. Então, aqui a gente tem algumas fotos que são assim, que a gente está pegando só o terço superior da face. Só de olhar para essas fotos, você já consegue saber o que a pessoa está sentindo. Se ela está triste, se ela está feliz, se ela está sorrindo, se ela está brava. Só de olhar para esse terço superior da face. Então, é a região que demonstra realmente as emoções das pessoas. E também ela é uma área que é uma das primeiras regiões da face a mostrar também os efeitos do envelhecimento. Então, é uma área muito importante. Hoje, a gente olha muito para essa área mesmo do terço superior, que está totalmente envolvida com a nossa área, né? Aqui, só para, resumidamente, a gente lembrar do que a gente tem, né? O terço superior da face, eu coloquei aqui os ossos que a gente tem, né, nessa região. Então, a gente tem o osso frontal, o nasal, que também faz parte aqui. Eu coloquei só o que mais importa para a gente e o que mais pode dar alteração. Então, esses ossos são os que mais podem dar alteração por absorção mesmo. Então, a gente tem o osso frontal, o nasal, aqui a gente tem o zigomático e o maxilar. E lembrar sempre da musculatura também dessa região, né? Então, a gente tem o músculo frontal, os corrugadores, o próceros, que eles vão estar muito associados com o tratamento com toxina botulínica, o depressor do supercílio, que fica aqui bem pertinho do próceros e do corrugador, orbicular dos olhos e o músculo nasal. Uma outra característica importante dessa região do terço superior, esse aqui é um artigo também que mostra que o terço superior da face é a região que tem a pele mais fina da face. Então, por isso que tudo vai acontecer aqui, tanto os malefícios como os benefícios. Então, é uma área que assim, a cicatrização é muito boa. Por quê? Porque a pele é muito fina. É a pele mais fina, então isso dá uma boa cicatrização. Só que, ao mesmo tempo, é a que apresenta mais fácil um processo de flacidez. Então, você vai perceber uma flacidez de pele aqui ao redor dos olhos muito mais fácil do que em outras áreas. Quando você tem um sangramento, uma equimose, alguma coisa, você vai ter muito importante também nessa região. Tudo porque a pele, ela é mais fina, tá? Aqui mostrando novamente, né, o terço superior da face, aquele conceito que eu falei para vocês, que você tem uma atrofia dessa estrutura óssea. Essa atrofia da estrutura óssea, a gente consegue perceber bem aqui, a gente tem um alargamento lateronasal aqui da cavidade orbitária, você tem uma perda óssea importante aqui da região temporal, do osso frontal, e isso vai reduzir o suporte ao tecido mole e o suporte todo ao redor dos olhos. Isso vai acabar formando rugas, linhas de expressão mais intensas, flacidez, tudo nessa região, tá? Aqui, novamente, mostrando esse aumento lateronasal, isso vai provocar uma absorção da gordura nessa região, vai provocar a proeminência dessa gordura medial, e a gente vai percebendo que aqui a gente tem a região entre a pálpebra e o malar, ela tem um certo comprimento. Com o passar do tempo, ela vai ficando mais alongada, então você vai tendo um aumento aqui dessa junção entre a pálpebra e a região malar. Então, isso também mostra pra gente algumas características. Aqui, essa foto não tá muito bacana, mas assim, eu quis mostrar a foto da Rainha Elizabeth, ela nova e agora. Então, aqui a gente consegue ver muito bem o que acontece com o terço superior da face. A gente tem uma atrofia aqui da região temporal, o RUF é assim, é nítido como ele perde o volume, tá? Então, o supercílio, ele vai ficando mais reto, mais achatado, tá? Porque perde muito volume. A cauda do supercílio, ela tem uma queda muito mais pronunciada do que a cabeça aqui do supercílio. E fora todo o excesso de pele, tudo que a gente vai
apresentando aqui com um processo de envelhecimento, né? Ainda no terço superior da face, a gente tem que lembrar muito da região do tear trough. Essa também é uma figura do Zeide, que a gente tem, que é bem nítido aqui. A gente tem o rebordo orbitário, o músculo orbicular, aqui a gente tem a gordura orbitária e aqui o SUF. Então, a gente vai tendo o quê? Você vai tendo uma alteração também no ligamento aqui dessa região, no ligamento do tear trough, junto com a atrofia óssea. E aí você vai tendo uma absorção óssea nessa região e um aprofundamento ali do que a gente chama de tear trough, tá? Aqui é um trabalho que mostrou a classificação desses tear troughs. Então, aqui, quando você tem um início, que você tem essa a classe 1, que você só tem na região medial, que começa a ter essa absorção mais em relação ao osso mesmo, maxilar e o ligamento, que vai perdendo um pouco da força. Na classe 2, você já tem um pouco, um aumento maior dessa deformidade. Na classe 3, você acaba formando todo o sulco pálpebro-malar aqui em toda a extensão. Tá? Então, é uma característica bem importante. Aqui é bem nítido, então a gente consegue ver também esse trabalho mostrou que você tem essa absorção toda do tecido de gordura, a estrutura óssea, você vai tendo uma esqueletização aqui da região, e vai ficando com essa área bem profunda, que isso a gente acaba tendo que tratar depois com alguma coisa, né? Isso em relação ao terço superior. Em relação ao terço médio, a gente tem os mesmos processos. Então, o processo é de remodelação dos ossos da face, atrofia dos compartimentos de gordura, alterações da aparência da pele que vão acontecendo. No terço médio, a gente tem que lembrar de qual estrutura óssea é mais importante. A gente tem o osso lacrimal, nasal, mas os principais mesmo que fazem a gente perder muito volume aqui no terço médio da face é a gente pensar no zigomático e no maxilar. Em relação à musculatura, é importante a gente saber também, por conta de tratamentos que a gente pode fazer com toxina, a gente tem que lembrar do zigomático maior, o zigomático menor, o músculo nasal, aqui o levantador do lábio superior e da asa do nariz, e o depressor do septo nasal, que vai estar mais ou menos aqui, tá? Que tudo isso vai também ser tratado, muitas vezes, com toxina. Com o processo de envelhecimento, no terço médio, uma grande característica que a gente tem é a frouxidão do ligamento órbito-malar. Então, o ligamento órbito-malar, ele vai estar mais ou menos nessa região aqui. E esse ligamento órbito-malar, ele ficando mais frouxo, você vai ter uma queda do SUF, que está aqui, e aí você vai ter toda a queda do tecido mesmo aqui desse terço médio, né? Então, além do SUF, você vai tendo uma esqueletização aqui da região e vai ficando com esse aspecto bem marcado de uma letra Y, tá? Então, a gente vai formando esse sulco pálpebro-malar aqui bem definido aqui na região lateral, o tear trough aqui na região nasal, então aí vai ficando com esse aspecto em Y. E isso acaba levando a gente a ter essa inversão do triângulo da juventude, que é tão falado. E ele é basicamente constituído por queda aqui do SUF, principalmente, e o aparecimento do jaw, que aí você vai ter uma queda como um todo do terço médio e terço inferior da face. E isso acaba levando a inversão do triângulo da juventude. Pensando de novo nos ligamentos, a gente pensando no ligamento órbito-malar, que vai tendo essa frouxidão mais importante... E também pensando no ligamento zigomático facial, que ele é um pouquinho mais abaixo, isso que pode dar à pálpebra a dupla convexidade. Então, a dupla convexidade, a gente acaba tendo prolapso dessa gordura orbitária por causa do malar mound. Então, por isso que acaba tendo essa dupla convexidade aqui na região. Em relação ao sulco, como você tem uma queda de todo o terço médio da face, o sulco nasogeniano, a tendência dele é ficar mais profundo também. Então, a gente vai percebendo ele ficando cada vez mais profundo. E antes era o que a gente tratava. O paciente chegava para a gente com um sulco aqui bem marcado, você ia lá e preenchia essa região aqui e achava que tinha resolvido o problema do paciente. E a gente sabe que não é nada disso mais hoje em dia, né? A gente tem que fazer outras coisas antes. Em relação ao nariz, eu só mencionei aqui o nariz. O nariz, a gente tem a grande característica, você tem um aumento dorsal aqui do nariz e a queda da ponta do nariz. Isso são coisas que realmente acontecem com o nariz. Você vai tendo a diminuição do suporte também ligamentar
E você vai tendo, muitas vezes, a cartilagem ela vai ficando um pouco mais rígida. Então, você vai tendo também um peso maior e isso faz também ter a queda da ponta do nariz. Eu resolvi falar em nariz porque esse artigo aqui, ele é um artigo extremamente interessante, que ele fala um pouco pra gente que a gente não sabe nada, na verdade, né? Porque, assim, a gente pensando na anatomia, esse primeiro tipo aqui, aqui são os tipos que você tem do caminho que a artéria angular faz. Então, a gente pensando que todo mundo tem na cabeça que a artéria angular faz esse trajeto. Então, a artéria facial sai aqui da mandíbula, atravessa o rosto como um todo, depois ela vai virar a artéria angular e vai passar aqui bem rente aos olhos, que é o vaso que a gente pega quando faz adacrio, né? Então, todo mundo tem essa imagem na cabeça. Só que se a gente for perceber, isso está presente em 19% dos casos, né, das pessoas. A gente tem uma variação anatômica extremamente grande. Existem vários outros trajetos que a artéria angular pode apresentar e por isso que a área de fazer preenchimento, principalmente perto aqui do nariz, nessa região central, é a região mais problemática e mais é suscetível a ter complicações. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com isso, tá? Em relação ao terço inferior. O terço inferior, as grandes características que a gente tem, que assim, mostra realmente um envelhecimento da face, é principalmente a formação do jaw, isso aqui é extremamente característico de um processo de envelhecimento. O lábio, que vai perdendo realmente o seu volume, ele vai ficando mais atrofiado. O mento, que vai ficando também com aspecto ondulado aqui na pele, que é o aspecto em pedorrange, tá? Então, lembrando também dos ossos da região inferior. A gente tem que lembrar da mandíbula, maxila e a própria estrutura dentária também vai dar um certo volume, que isso com o tempo vai se perdendo. Em relação à musculatura desse terço inferior da face, a gente lembra do músculo orbicular oral, o depressor do lábio inferior que vai estar aqui, o depressor do ângulo da boca, que é esse daqui, o mentual e o masseter. Todos eles vão dar um volume muito grande também para essa região. Então, como eu falei, a grande característica de envelhecimento do terço inferior é a formação do jaw. E o jaw, ele é caracterizado principalmente por uma frouxidão desse ligamento mandibular que a gente tem aqui. Com a frouxidão do ligamento submandibular, a gente vai ter a queda dos compartimentos do jaw. Então, a gente vai ter o jaw propriamente dito que vai cair e formar aquela ondulação que a gente vê na linha da mandíbula, e muitas vezes também está influenciado com a formação de papada, que por conta também do ligamento que vai perdendo a sua força. A gente, nos lábios, o que que acontece com os lábios? O lábio, ele vai perdendo o contorno. Então, ele vai ficando mais achatado, o vermelhão da boca vai ficando na mesma linha da pele, aqui ao redor do lábio. Você vai perdendo volume também dessa região do vermelhão da boca. O filtro labial, ele vai ficando mais retificado, então ele vai ficando mais indefinido. E você tem as rugas periorais mais evidentes também, todo pelo processo de envelhecimento. O mento, o que que a gente tem? A gente tem um aspecto ondulado da pele, que muitas vezes pode aparecer. E outra coisa que é bem característico é esse sulco mentual. Então, vai tendo, isso aqui vai ficando profundo e isso também mostra um sinal de envelhecimento nessa região. Então, resumindo, o processo de envelhecimento facial, ele é como um todo. Então, a gente sempre que vai analisar um paciente, você tem que analisar todas as estruturas. Não basta mais a gente pensar só nas estruturas ao redor dos olhos, igual muitas vezes a gente estava fazendo. Isso quando faz, né? Porque muita gente acaba olhando, ah, é um excessozinho de pele, vamos tirar a pele. Acaba não vendo nem que tem uma ptose ou que o tiotrófico está profundo, alguma outra coisa. Mas essa análise só ao redor dos olhos mudou para uma análise global. A gente hoje em dia tem que olhar tudo. A gente tem que olhar o rosto como um todo, pensar na qualidade da pele, o que que a gente pode fazer de tratamento para melhorar tudo isso. E agora eu vou aos tratamentos propriamente dito. Continua, Rubinho? Vou embora, hein? Então, pensando agora nos tratamentos. Então, a toxina botulínica. A Ana, toxina botulínica. Oi? você fica à Você acha que eu vontade, paro um tá bom? pouquinho? Se Tá você bom, então eu vou. fica à vontade. Tá ótimo. Então, assim, o carro-chefe mesmo dentro da nossa área é a toxina botulínica, né? Aqui eu coloquei a representação padrão
da distribuição dos pontos de toxina botulínica, tá? Então, aqui seria a aplicação no terço superior, a gente pensando em glabela, frontal e orbicular dos olhos. Na região do terço médio, a gente pensando no músculo nasal, no levantador do septo, depressor do septo, desculpa, no levantador do lábio superior e os músculos aqui periorais, tá? E no inferior, a gente pensa no masseter, o depressor do ângulo da boca, o mentual e o platismo. Isso aqui seria aquela figura clássica de livro, que a gente sabe que hoje em dia já não, a gente não pensa mais desse jeito, né? Aqui eu coloquei, eu só vou dar uma pincelada nos casos, só para a gente saber de tudo, tá? Mas eu coloquei aqui as toxinas que a gente tem no mercado hoje, tá? Então, as toxinas que a gente tem no mercado são essas. As quatro aqui da esquerda, que é o Botulift, Botox, Botulinum e o Prosigne, elas são a base de onabotulino, tá? Então, é o que a gente está, muitas vezes, muito familiarizado em usar e tudo mais. O Dispor é um outro tipo de toxina, ele é da abobotulino, tá? E o Xeomin é o incobotulino, tá? Por que que eu resolvi falar disso? Porque hoje em dia está sendo feita uma propaganda extrema em cima do Xeomin. Por quê? O Xeomin, primeiro, ele só tem a cadeia leve na sua estrutura, então para você armazenar, você não precisa congelar, igual todas as outras toxinas precisam ser armazenadas em congelador. O Xeomin você pode guardar na sua prateleira, então não tem problema. E além disso, ele não tem complexo de proteínas na estrutura. E isso está sendo falado que ele induz muito menos ou quase zero a produção dos anticorpos neutralizantes. Então, o que é muito falado é que quando você começa a fazer várias aplicações de toxina, é comum muitas pessoas acabarem desenvolvendo anticorpos contra esse complexo proteico, e isso vai fazer com que o Botox pare de fazer efeito. E o Xeomin está sendo muito falado hoje em dia, porque ele promete que isso não aconteça, tá? Aqui, essa aqui é uma figura dos meus mestres e amigos queridos, André Borba e Suzana, que eu sou extremamente fã aqui dessa figura. Aqui a gente tem toda a musculatura facial, e essa musculatura facial a gente tem que analisar dessa forma mesmo. A gente tem que analisar que a gente tem que saber para onde que o músculo vai acabar agindo quando ele se contrai. Para você saber qual músculo que você tem que bloquear quando você faz a aplicação da toxina botulínica, tá? Então essa é uma figura que todo mundo tem que ter em mente quando faz uma aplicação de toxina botulínica. Eu vou falar aqui só das coisas mais, assim, diferentes, as coisas mais atuais que a gente tem que se atentar, tá? Então, por exemplo, a glabela. Antes a gente tinha aquela figurinha de livro, que é essa aqui, ó. Que a gente olhava e falava assim, ah, glabela, você vai fazer 5 pontinhos em forma de V e vai aplicar na glabela, tá? Cada um com a sua dose, faz a sua dose total aqui que você faz para poder bloquear essa musculatura. Só que hoje em dia a gente sabe que não existe um padrão único de glabela, de contração glabelar. A gente tem o padrão em U, que realmente você faz a aplicação dessa forma. Tem o padrão em V, que você tem que esticar um pouquinho mais para pegar toda a área do corrugador para você fazer a aplicação. Aqui é o aspecto em ômega invertido, que a gente vê que a contração é na glabela e também na região nasal. Então, se você não fizer a aplicação aqui na região nasal, você não vai tratar a sua glabela aqui de forma adequada. Então, hoje, a gente tem tudo muito individualizado, tá? Então, a gente tem cada área, a gente tem que analisar cada paciente para ver qual que é a dose que a gente vai ter que usar e que padrão de marcação que a gente vai usar, tá? A mesma coisa na região frontal. Então, aqui na região frontal também tinha aquela figura. A figura que tinha antes era essa aqui, ó, a terceira. Ah, o músculo frontal é um músculo de 2 ventres, então a gente só tem que aplicar toxina aqui nessa região e nessa, não precisa aplicar na região central. Isso caiu totalmente em desuso também. E a gente observando os pacientes, a gente observa que tem esses padrões diferentes, né? Então, a gente tem a que pega toda a região do frontal, você tem que distribuir como um todo os pontos no seu frontal. Se você tem uma contração mais central, você vai concentrar os seus pontos de aplicação na região central. Se é mais lateral, você vai concentrar na região lateral. Então, isso tudo é individualizado hoje em dia. Uma técnica que tem sido muito falada e eu tenho gostado bastante de fazer é essa GRID 21 para tratar a região frontal. A GRID 21,
quem acabou falando, e fala que só pode usar Quizeumin, né, para fazer isso, mas é mentira, você consegue fazer com Botox, com Dyspor, com o que você quiser, tá? Aqui a gente trata algumas linhas verticais, que as linhas verticais, elas têm pontos de você aplicar. Então, aqui você passa uma linha na linha pupilar dos dois olhos, no canto nasal, no canto lateral e uma linha central. Então, você tem as suas 7 linhas verticais. As linhas horizontais, elas são marcadas. Você pede para a paciente elevar a sobrancelha. A primeira linha onde tem formação de ruga, você marca a linha inferior. E a última linha lá, perto da linha do cabelo, você vai até a última linha onde tem também a formação de ruga, você marca a linha superior. E entre elas, você vai marcar uma linha intermediária. Então, com isso, você vai ter aqui o encontro de 21 pontos. Por isso que é chamado de grid 21. Esses 21 pontos, você vai medir, você vai colocar o dedo em cada ponto, vai pedir para o paciente movimentar ali a região frontal e vai ver a intensidade de contração. Então, se é um músculo que não está agindo, você vai apagar esse ponto, não vai aplicar nada. Se é um músculo que age bastante, você vai fazer 2 unidades de toxina. Se é um músculo que age pouquinho, aí você vai lá e marca uma unidade. A linha inferior é a linha que vai determinar o que vai acontecer com o seu supercílio. Então, se você quiser elevar aqui a tua cauda do supercílio, você não aplica esse ponto mais lateral. Agora, se você quiser abaixar, que é um padrão que muitas vezes o homem vai querer, você aplica nesse ponto mais lateral. Então, as unidades são distribuídas de acordo com a força muscular que cada indivíduo tem. Então, não tem receita de bolo mais para nada, tá? É uma coisa bacana também. A mesma coisa, a gente tem os padrões de pé de galinha, tá? Isso aqui não é nada novo, isso aqui é de 2003, então é uma coisa que já se fala há muito tempo. E a gente tem 4 padrões de pé de galinha. Você tem o padrão total, esse padrão total ele está presente em quase 50% da população. O padrão mais inferior, que está presente em 25%. Esse padrão mais superior, que está presente em 20% mais ou menos. E esse padrão mais central, que está presente em 10% da população. E a sua dose também vai variar de acordo com a intensidade da força muscular e também com a posição. A única coisa que a gente tem como padrão é que todos os pontos têm que ter pelo menos 1 centímetro do rebordo orbitário, lateralmente ao rebordo orbitário, para você distribuir seus pontos, tá? Em relação ao mento, a gente vai ter um bom tratamento com a toxina botulínica quando você tem esse queixo ondulado, que é o chamado de dimple chin. E você vai aplicar bem aqui na região mais central. Você aplica nessa região mais central, por quê? Para você fugir, porque o músculo mentual, ele tá aqui. Para você fugir do depressor do lábio inferior, que é esse, e também do depressor do ângulo da boca, porque as duas inserções são um pouquinho mais lateral. Então, é como se fosse mais ou menos nessa região. Então, se você faz a aplicação do mentual mais para cá, pelo halo de difusão da toxina, você pode acabar pegando esses músculos também. Então, por isso que a aplicação é bem central, tá? Isso em relação ao Botox. Eu vou falar agora um pouquinho em relação ao preenchedor, tá? Quando você fala em preenchimento, você tem na cabeça, né, de pensar em volumizar e definir contornos, tá? Então, isso é o que você tem que pensar quando você vai falar de preenchimento. O preenchedor que a gente mais utiliza é o ácido hialurônico. O ácido hialurônico, ele tem características viscoelásticas e características hidrofílicas, ou seja, ele agrega água na região onde ele foi aplicado, por isso que melhora muito assim, a qualidade da pele, a hidratação da pele, melhora com a aplicação do preenchedor. Tá? Tem uma linha imensa, a gente tem vários preenchedores no mercado e todos, se a gente reparar, ele vem assim em famílias que a gente chama, né? Que vai desde o G Prime mais baixo, que são para algumas áreas que a gente utiliza, e o G Prime mais alto. O que é o G Prime? O G Prime é como se fosse a viscosidade do produto. Então, se o produto é mais espesso, mais pesado, ele tem um G Prime maior, tá? E ele é usado para algumas coisas e o G Prime menor para outras. E aqui, só voltando naquele aspecto da evolução do tratamento que a gente tem hoje em dia. Antes, você ia lá, paciente chegava com suco nasogeniano profundo, você ia lá e tratava o suco, tá?
Aí, posteriormente, começaram a falar, não, precisa tratar o terço médio como um todo. Então, primeiro vamos tratar o malar, para depois tratar o sulco, tá? Só que agora tem uma terceira fase que é a que está surgindo. Essa terceira fase está se pensando muito já em têmpora também. Então, primeiro tem que tratar a têmpora, para depois tratar o malar, para depois você ir para as outras áreas de refinamento, tá? Então, isso aqui é um boom que está tendo, então está se falando demais desse lifting temporal. O lifting temporal, é, o que, que é preconizado? Então, aqui a gente tem os ligamentos, né? Então, esse primeiro aqui, cadê minha setinha? Tá aqui. Aqui é o ligamento temporal. Esse ligamento temporal, é, ele fica aqui entre os dois compartimentos de gordura. Então, a gente teria aqui o compartimento de gordura temporal superior e o temporal inferior que está aqui. O ligamento, ele está entre os dois compartimentos, tá? Aqui a gente tem o rebordo, tô perdendo minha seta. Aqui a gente tem o rebordo palpebral, né, rebordo orbitário. Aqui a gente tem o ligamento zigomático e o ligamento mandibular. Por que que a gente está falando disso? Se a gente traçar uma linha passando por todos esses pontos, o que tem em mente hoje em dia? Lateralmente a essa linha, ou seja, aqui para trás, você vai ter a estruturação. Então, aqui é a região de têmpora, a região de malar, a região de mandíbula, tá? Então, esses são os pontos que a gente faz a estruturação. E medialmente a essa linha, ou seja, daqui para cá, a gente tem o ponto de volumização. Então, essa região a gente vai mais fazer um refinamento. A gente vai colocar volume onde tiver que colocar, mas a gente tem que primeiro estruturar a face nessa região mais lateral. Aqui é uma representação da área temporal, é muito legal que o Ricardo Borges mostrou. Então, aqui é assim, é só para a gente uma representação. Aqui a gente tem a pele e o subcutâneo, tá? Aqui rebatidos. Quando você rebate a pele e o subcutâneo, você dá de cara com a fáscia temporal superficial, tá? A fáscia temporal superficial, quando ela é rebatida, igual ela tá aqui, embaixo dela você tem a artéria temporal superficial, tá? Quando você rebate essa fáscia superficial, você dá de cara aqui com a fáscia profunda, que a fáscia profunda tá aqui. Quando você rebate, você encontra a artéria temporal profunda, tá? Que está bem acima do músculo temporal. E abaixo do músculo temporal, a gente tem a galha. Isso quer dizer o quê? Qual que é o local que você pode preencher sem ter medo? Só no subcutâneo, tá? Se você aprofundar por entre as fáscias ou entre a face e o músculo, você vai estar realmente nas áreas mais problemáticas que você pode pegar as artérias temporais, tá? Então, por isso que está sendo falado de fazer essa aplicação inicial nesse plano superficial da têmpora, que aqui é a representação que ele fez. Então, você entra aqui mais ou menos a 1 centímetro do tragus. Eu fiz um videozinho aqui no, numa cabecinha de silicone para ficar bonitinho. Então, aqui seria o nosso ponto de entrada, que é mais ou menos 1 centímetro para frente do tragus. E aqui a gente tem o nosso compartimento de gordura temporal superior. Esse aqui é o compartimento de gordura temporal superior. Aqui está o ligamento que separa o temporal inferior, que seria esse, e o superior. E aí você entra com uma cânula de 22G e vai fazer a aplicação. Essa aplicação, ela pode ser como um bolus nessa região, tá? Só que tem as controvérsias que pode dar mais alopécia, pode ser mais problemático, ou você pode fazer em leque, mas aqui ó, a gente vem em leque, mas a aplicação são em mini bolos. Então você vai fazer mais ou menos um ml, que seria uma seringa de preenchedor do volume ou os mais o volume plus, que seriam os com G prime mais alto, e você vai aplicar 1 ml nessa região aqui temporal superior. Com isso, você vai ter uma estruturação dessa área, você vai ter uma estruturação que vai ser melhor aqui pro supercílio, então ele vai ter uma elevação do supercílio, uma elevação do terço médio, a gente tem uma elevação como um todo, por isso que está sendo preconizado primeiro fazer isso. A gente cai muito também naqueles pontos do Maurício de Maio, do MD Codes. Lembrando que a gente faz primeiro os pontos de estruturação aqui da região malar. Então, aqui também eu fiz uma representação. Aqui a gente aplicando no CK1,
O CK1 você palpa, você vai na região do zigomático e vê onde que está a depressão ali do zigomático. Aqui, por ser de silicone, gente, eu tive que fazer com a cânula e um pouquinho mais, mais assim, biselado, né? Mas você vai assim a 90 graus, entra, bate no osso, aspira e faz o preenchimento com 0,1, 0,2 ml. O CK2, a mesma coisa. Então, você vai também, vai perpendicular e faz a aplicação de 0,1 ml nessa região. O CK2 é na proeminência do zigomático. Então, você vê onde que ele é mais proeminente. Aqui, a gente traça uma linha, passando pela linha pupilar, para quê? Para a gente determinar que lateralmente essa linha vai estar o nosso CK3, porque nasalmente vai estar a nossa artéria infraorbitária. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com essa região, tá? E o CK3, mesmo assim, eu faço sempre com cânula, nunca faço com agulha. E nasalmente, essa linha pupilar, sempre com cânula, nunca com agulha. E aqui a gente tem todos os pontos mesmo que foram preconizados e tratados mesmo pelo Maurício de Maio. Então, o que eu representei nesse vídeo anterior foi o CK1, que é essa onde a gente percebe o zigomático, a depressão do zigomático, CK2, que é essa proeminência do zigomático, e o CK3, que ele é na linha infraorbitária lateralmente a ela. E aqui você pode ser um pouquinho mais para cima também, aqui nessa região, tá? E aqui você faz ou com agulha ou com cânula. Eu prefiro fazer com cânula. Aqui, só para lembrar, dentro da nossa área, o tear trough. O tear trough, normalmente, eu entro em CK3, tá? Com cânula, vou lá no periósteo e faço micropontos de aplicação aqui no tear trough. Então, aqui é uma figura que representa bem isso. Que a gente tem o músculo orbicular e aqui embaixo a gente está fazendo a aplicação. Então, a aplicação está embaixo do músculo mesmo, acima da estrutura óssea. E a gente não precisa ficar limitado só aqui essa região mais nasal. A gente pode preencher um pouco aqui na região central e até aqui na região lateral, como está representado aqui nessa figura, tá? Então, assim, o que tem se falado hoje em dia são esses passos. Então, primeiramente, a gente faz a têmpora, depois faz a estruturação da região malar, depois você vem para a área mais central para fazer o refinamento, que aí vem aqui para a área do tear trough, do sulco, da boca e faz essas outras áreas também, tá? Aqui só para mostrar alguns casos, assim, a melhora, ela não é gritante, ela é bem evidente. Você consegue ver que teve uma melhora importante do sulco, que isso vai melhorar, o tear trough está mais liberado aqui, você tem uma melhora aqui do sulco nasogeniano, o malar aqui ele subiu bastante, então assim, a gente vai percebendo melhora, tanto no contorno, como que dá um aspecto assim mais suave da paciente, né? Aqui eu fiz o lábio dela, região de mento, que eu fiz bastante nela, melhorou muito esse terço inferior, então por isso que a gente precisa analisar como um todo, tá? Aqui, muita gente conhece, né, meu marido, aqui a gente tem uma suavização aqui do jaw, eu coloquei bastante aqui no mento, na região de mandíbula, malar, para dar uma estruturada e melhorar esses vincos aqui, tá? Então, você tem uma melhora importante. E muitas vezes, a gente também tem que lembrar que você tem que fazer uma associação de técnicas. Então, por exemplo, vem uma paciente assim, aí você fala assim, ah, eu vou fazer Botox até aqui embaixo. Porque ela tem ruga que está vindo até aqui, ó, nessa região malar. Só que aqui, se você vir com Botox em toda essa extensão, você vai estar agindo não mais no orbicular dos olhos, você vai estar agindo no zigomático maior, no zigomático menor, você vai prender o sorriso da paciente, fica muito ruim essa aplicação. Então, a gente tem que lembrar que o orbicular, ele está aqui, ó, ao redor dos olhos. Se você tem alguma coisa além disso, é porque você perdeu o volume. Então, você tem que fazer um preenchimento dessa região junto com a sua toxina. Então, aqui dá para ver melhor ainda. Então, aqui ela tem as marcas de expressão. Aqui é logo após que eu fiz o preenchimento e eu fiz a toxina, que depois vai melhorar esse aspecto dessas rugas menores. Mas olha como esse aspecto aqui do malar você tem que preencher. Não é só fazer toxina, tá? Agora o bioestimulador, que é uma outra ferramenta também que a gente tem para associar em todas as técnicas.
A gente tem que lembrar que o bioestimulador, ele vai fazer colágeno, tá? Então, vai induzir a formação de colágeno. E a gente pode usar bioestimuladores injetáveis ou os fios, que a gente vai falar um pouquinho, para provocar essa neocolagênese. Então, que paciente que você tem que pensar no bioestimulador? Paciente flácido, tá? Então, é isso que você tem que pensar. Ela aqui, ó, praticamente não precisa fazer nada de volume, ela tem um volume bom. Só que você vê como a pele dela é flácida. Então, ela precisa realmente de fazer uma estimulação ali do colágeno para ficar com esse aspecto um pouco mais firme da pele, tá? Tem uma gama imensa também. Aqui a gente tem o ácido polilático, que é o Sculptra. O Radiesse e o Renova Diamond são a base de hidroxapatita. E o Elancê, ele tem duas composições. Ele tem tanto o bioestimulador como o preenchedor juntos, tá? Então, cada um tem a sua indicação. E o que a gente tem de interessante é que todos eles são contraindicados de ser aplicados nas pálpebras, tá? Então, isso a gente tem que lembrar. Aqui, só para mostrar como é que seria feita essa aplicação, geralmente eu não uso muito esses planos subdérmicos. O que eu acabo usando são planos supraperiostais, que aí eu vou com agulha e faço como se fosse a estruturação na região de mandíbula, na região malar, você pode fazer pontos de estruturação. E na região do plano subcutâneo, fazer vários planos para estimular com cânula. Então, isso você usa com cânula. O Radiesse é mais ou menos o mesmo tipo de aplicação. Então, aqui só para mostrar, você vai fazer com agulha na região supraperiostal, nessa região aqui, por exemplo, do malar. Aqui você pode fazer no plano supraperiostal com agulha e com cânula você vai fazer no plano subcutâneo. Aí você vai fazendo leques aqui para você aplicar esse bioestimulador, tá? Só para a gente lembrar, tanto no Sculptra como no Radiesse, os dois têm contraindicação à região frontal, os músculos esfincterianos, então o músculo orbicular dos olhos, orbicular da boca, e a região de nariz também é contraindicada em todas essas formulações. O que tem sido muito falado também, tenho nenhum conflito de interesse aqui com a Galderma, tá? Mas é uma técnica que eles acabaram desenvolvendo, que é o que eles chamam de Firming Lift. Essa técnica, o que que eles falam? O bioestimulador, ele começa a agir depois de uns 30 dias que você fez a aplicação. O preenchedor, ele já vai agir de imediato, ele começa já a ter ação de imediato. Então, se você juntar os dois tratamentos, você pode ter já um efeito imediato e também um efeito mais a longo prazo que é provocado pelo bioestimulador. Então, a associação desses dois tratamentos pode dar um resultado mais natural, durável, que é isso que eles têm preconizado. Então, em região assim de contorno, faz um bioestimulador e na região de estruturação malar, fazer já um preenchedor para estimular a região. Então, aqui é só uma representação do próprio estudo deles, que você faz o Sculptra aqui nessa região, que poderia ser um Radiesse também, fugindo do Diol, e depois fazendo a aplicação de um preenchedor aqui na região malar, tá? O fio de sustentação. O fio de sustentação, a gente tem, ele também é indutor de colágeno, então ele é um bioestimulador muitas vezes, só que na forma sólida, então ele é um fio que você usa. Alguns fios, eles são lisos, então eles só vão induzir a formação do colágeno, e outros fios, eles vão ter, além do fator de produção de colágeno, ele vai ter um mecanismo tensivo, então ele vai provocar uma certa tensão. Só que a gente também não tem que imaginar que você vai conseguir um super lifting com isso. O maior lifting que você consegue é por volta de 1-2 centímetros no máximo, dependendo da área que você coloca. E geralmente você vai colocar assim vários fios, porque sabe-se que quanto mais fio você coloca, mais indução de colágeno você tem. Então, por isso que é preconizado, às vezes, não colocar um fio só. Você vai lá e colocar um fiozinho. Não, você tem que colocar vários, tá? E aí, assim, os fios de sustentação absorvíveis, que são os mais utilizados, antes a gente utilizava até imiabsorvível, só que isso caiu totalmente em desuso. Existem vários tipos. O que mais é utilizado hoje em dia é o fio de PDO. O fio de PDO, ele caiu mesmo na graça aí de todo mundo, por ser um fio que ele é bem fino, fácil de usar, e então ele acabou sendo mais utilizado hoje em dia.
O que a gente tem? Esse fio liso, que esse fio é só para induzir o colágeno, e você tem os fios com tramas, igual eu falei. Tem uns com espícula, e isso vai fazer a sustentação. Esse fio aqui eu agradeço ao John, que me emprestou esse vídeo, passou para mim. Então, aqui é uma forma de você fazer a aplicação dos fios e você para promover uma sustentação aqui, uma formação de colágeno aqui ao redor dos olhos e a região do supercílio. Então, você faz isso, passa os fios, depois você roda o fio e vai tirando depois. Num plano subcutâneo, tá? E esse outro vídeo aqui, a Patrícia que me mandou, a Patrícia Moitinho, é uma outra área que você pode fazer a aplicação. E aqui eu achei bacana que tá bem fácil da gente ver como se faz essa aplicação. Então você aplica, depois você roda o fio para ele se enrolar nele mesmo e puxa. Então você vai passando esses fios para induzir mesmo a formação do colágeno. Então quando tem flacidez, é uma técnica que pode ser usada. E assim, hoje em dia a gente pensa muito nos fios para a região, por exemplo, de glabela. Quando a gente já tem a ruga bem marcada aqui, você não vai fazer um preenchedor, porque é uma área extremamente suscetível a ter complicação. Então, você pode fazer a aplicação de fios nessa região para melhorar as rugas já estáticas dessa região, tá? Associando técnicas, outra técnica que a gente pode associar é o Frax. O Frax, ele, pra gente, assim, dentro da oculoplástica, acaba sendo fácil, porque muita gente acaba operando com radiofrequência. Então, ele é um aparelho que é acoplado no aparelho da radiofrequência e você vai fazer para estimular também o colágeno da região. E você pode fazer até um resurfacing com Frax, até em pessoas de fototipo 4. O Frax, ele é mais superficial, então ele acaba sendo até seguro, mas também o resultado dele também não é super potente, tá? Então ele dá uma melhorada na qualidade da pele como um todo, mas assim, não vai melhorar acne, cicatriz de acne, esse tipo de coisa. Já a multiagulha, que também tá acoplado ao sistema da radiofrequência, ele já acaba sendo um pouquinho mais profundo. Então, quando você tem uma flacidez de pele um pouco maior aqui na região periorbitária, é um mecanismo que a gente pode usar bastante. Só que nesses casos, eu acabo usando o multiagulha só até um fototipo 3, porque você tem uma chance maior de hiperpigmentar. Então, o multiagulhas é como se fosse um microagulhamento, só que com energia acoplada. Então, você tem que tomar esse cuidado, né? Então, a gente vai fazendo e vai também tendo uma retração da pele e melhora da qualidade da pele. Aqui, só para mostrar, uma paciente que eu fiz a blefaro inferior transconjuntival. Então, aqui é o pré e o pós. E o pós, e eu fiz além da blefaro transconjuntival, eu fiz multiagulhas. E a melhora da qualidade da pele é enorme, né? Então, você tem realmente um bom resultado, assim, com a multiagulha. Uma outra técnica que está sendo muito falada e também tem bons resultados para associar em alguns casos, né, na oculoplástica, é o jet plasma. Aqui é uma paciente que ela tem um excesso de pele pequeno e aí você faz primeiro esse escaneamento, que é o que a gente está fazendo aqui, e depois você faz o dot by dot. Esse dot by dot a gente entra com uma potência maior e você faz micropontos de aplicação. Isso vai induzir uma retração da pele maior. Então, é o que eles chamam de blefaroplastia sem corte. Eu não gosto de chamar disso, porque ela não gera assim, uma retirada de pele tão importante. Ela tem realmente as suas ações, tem a sua utilização, tanto que eu comprei o aparelho, então eu acho que realmente ele me convenceu. Só que não é para todo mundo, tá? Então, a gente tem que pensar nisso. Então, aqui é uma paciente que eu fiz o jet plasma, que ela queria um resultado para ontem, não queria fazer cirurgia de jeito nenhum, ela queria fazer alguma coisa para melhorar. Então, assim, a gente vê que melhora bastante mesmo, tá? Então, aqui ela ainda tá com as casquinhas, ela tá com nem uma semana que fez o procedimento, mas a gente já vê uma melhora. E essa daqui, ó, é o tipo de paciente que agora tá começando a chegar bastante em consultório, que começa a ter um excessozinho de nada de pele e já quer operar. Então, assim, não é um caso que você precisa já fazer uma blefaro. Você fazendo um jet plasma aqui, por exemplo, que essa foi a paciente do vídeo,
Você vai melhorar esse excesso de pele, então você vai ter uma retraçãozinha dessa pele e a qualidade da pele dessa região também vai ser melhor, tá? Então é uma outra coisa que a gente pode usar. Aqui também é uma outra associação que a gente pode fazer nas nossas bléfaros, que é o peeling. Aqui é o peeling de ata. Queria agradecer a Celinha que me forneceu esse vídeo. Eu não tenho o hábito de usar o ATA, eu acabo usando muito multiagulhas e o jet plasma, que agora eu estou usando bastante também. Não tenho, mas é muito bom também, tem os seus resultados e vai provocar uma retração da pele também importante. Só tem que lembrar desse fototipo branquinho que tem que ser, tá? Você tem que usar nessas pacientes mais branquinhas para não ter problema, tá? O laser de CO2 também é uma outra técnica que pode ser acoplada. Você pode fazer um resurfacing também na face toda. Ou aqui, como o André fez, ele aplicou só na região periorbitária, que você tem uma melhora aqui da qualidade da pele também incrível, né? E para finalizar, o que também está sendo falado hoje em dia é o ultrassom microfocado. Ele pode ser utilizado para fazer um lifting facial como um todo, pode ser utilizado em região do terço médio, terço inferior da face e também aqui em supercílio. Aqui eu estou fazendo a aplicação de uma paciente para elevar um pouquinho o supercílio dela, você faz a aplicação do ultrassom microfocado. Então é uma outra técnica que está sendo utilizada para agregar, ela provoca assim, uma elevação do supercílio discreta, mas ela também induz a formação do colágeno, então acaba tendo bons resultados também para algumas regiões. Então é isso. Aqui é só para lembrar dos tempos bons, que a gente podia viajar, podia curtir um pouquinho mais, mas a gente tem que analisar que nessa época agora, todo mundo sempre reclamou que nunca tinha tempo para nada, a gente tem que utilizar esse nosso tempo para enriquecer, desenvolver nossos conhecimentos e trocar experiências, igual a gente está fazendo hoje. Eu agradeço aqui. Ah, Ivana? Oi? Excelente aula, né? Eu acho que você sintetizou com muita propriedade o objetivo dessa apresentação, que é exatamente técnicas minimamente invasivas em oculoplástica. O que eu acho que é interessante é que a cirurgia, que até então era o nosso carro forte, é de extrema importância. Mas, hoje em dia, o que se quer é resultado, é um bom resultado. E para a gente chegar nesse bom resultado, a gente tem que ofertar múltiplos tratamentos. Porque a cirurgia vai corrigir algo, mas você vai precisar melhorar colágeno, melhorar a qualidade de pele, contornar volume, sustentação do rosto, ter esse aspecto 3D que está tão em moda, né? Se fala tanto, apesar de não ser algo novo. Então, eu acho que a gente pode ter como um grande recado para a oculoplástica é que a gente está numa fase de ofertar para o paciente, oferecer para o paciente múltiplos tratamentos para chegar no melhor resultado. Sem dúvida, a nossa especialidade ou subespecialidade é essencialmente cirúrgica, mas está comprovado de que a gente precisa, de fato, se aprofundar nesses outros tratamentos minimamente invasivos para poder ter um resultado cada vez melhor e concorrer com os outros colegas, né? Concorrer não, mas também ter a nossa subespecialidade forte na área da estética facial. Sim, e mesmo que a gente não faça todos os tratamentos, é importante muitas vezes a gente saber qual que é a indicação de cada um. Então, eu não faço muito fio, eu vou encaminhar para um colega meu que faz. Então, a gente tem que ter isso em mente também, assim, o que seria melhor para aquele paciente, né? Acho que isso que é importante. É perfeito. Só uma colocação que eu acho muito pertinente quando se falou da anatomia. De fato, anatomia é tudo, né? Desde quando a gente vai estudar, para você ser um bom cirurgião, você tem que dominar a anatomia. Para você ser um bom preenchedor, usar bem os preenchedores e fios, tem que dominar a anatomia. De fato, eu achei muito interessante quando você falou essa variação enorme na questão da vascularização arterial. Exato. Então, por mais que você conheça a anatomia da face, pela quantidade de variação muito alta e pelas anastomoses, você nunca vai estar 100%
100% seguro, né? Exatamente. Por conta dessas variações. Inclusive, ali na região temporal que você falou, e apesar de estar o que está em moda atualmente, esse suporte na região temporal, mas é uma região que a gente tem que ter muito cuidado, porque ali passa o ramo da artéria temporal superficial, que é o ramo frontal e o ramo parietal, e ele se conecta com a artéria supraorbital, que é a conexão com a artéria oftálmica. Então, você tem aí o meio externo, que é a artéria carótida externa, e a carótida interna. Então, você tem que ter um cuidado redobrado nessa região para não causar um dano ocular, né? Sem dúvida. Sem dúvida. Cecília, tem aí as perguntas, algumas que você pode triar para fazer aí a Ivana? Ivana, eu queria fazer uma pergunta, posso? Pode. Quando se trata do Frax, assim, normalmente, da região norte, nós não vamos ter acesso a todas essas tecnologias e nem muito menos ter colegas que vão fazer todas essas técnicas. A nossa, a gente tem uma diferença regional um pouco diferente de vocês. Então, a minha pergunta para você é o seguinte: quando você, num paciente que não quer operar, você vai decidir, vamos supor, numa pálpebra inferior, independente do festum, pelo Frax ou pelo multiagulhas? O Frax, é o que eu falei, ele é mais superficial. Então, ele vai ser aquele tratamento para melhorar um pouquinho a qualidade da pele. Agora, para promover um pouco de retração, aí você já tem que partir para o multiagulhas. Normalmente, na região periorbitária, a gente usa assim, aquela agulhinha menor, que é de 1 milímetro, e quando tem um festum, aí você usa aquela agulhinha mais profunda, que é de 2 milímetros. Mas aí, para você ter uma retração maior da pele, você tem que realmente usar a multiagulha, e não o Frax. Certo. Aí você faz o multiagulhas, né? Nesse caso, de maior flacidez, dependendo do local e quanto que você vai fazer, se a agulha menor ou pior ou maior, e quando você repetiria, e porque assim, a nossa maior dificuldade é a gente tem dificuldade, assim, a gente tem medo de queimar o paciente, né? Sim. Querendo ou não, parece ser um procedimento dermatológico para a gente, por um lado. Então, quantas vezes você faz, quantas vezes você aplica? Normalmente, eu passo a agulha, eu passo uma aplicação só. Tá? Então, eu faço um ponto, a gente vê todas as áreas que estão sendo aplicadas, eu faço uma vez só. Eu posso repetir esse tratamento depois de 30 dias. Então, se for necessário, você vai fazer mais de uma sessão. Mas é melhor você dividir isso em algumas sessões do que aumentar a potência, e aí você vai ter uma chance maior de hiperpigmentação. De queimar mesmo o paciente, né? Entendi, Fran. Obrigada, viu? Cecília, vê aí o que, que a gente... De algumas perguntas. Oh, mas tem muita gente importante aí que está assistindo que também pode responder, tá? O André Borba está aqui, o John está lá em cima, tá a Suzana, tem a Estefânia, tem muita gente. Tá daqui. Tá daqui, exatamente. Tem duas perguntas aqui. Tem a pergunta da própria Camila aqui, iniciando. Uhum. A experiência em relação com o Dispor. Se você acha que realmente ele tem um tempo de duração mais longo ou não em relação ao Botox? O que eu percebo, assim, na prática mesmo, é que ele tem uma duração um pouco maior, sim, tá? Mas o Dispor, ele tem um halo de ação maior também, tá? Então, ele acaba agindo mais estruturas e... Então, você tem que tomar muito cuidado com o halo de difusão dele, que é realmente maior do que do Botox. E o tempo de ação eu acho que é um pouco maior, sim. Eu percebo essa diferença na prática. Oi, Ivana, você falou aí do Zelmin, sobre essa questão da carga proteica, né? Que ele dá menos imunogenicidade. Mas a gente teve uma experiência aqui não muito agradável em relação à duração do produto. Logo que ele foi lançado, há alguns anos, a gente comprou um lote aqui no hospital e fizemos em vários pacientes, mas a gente percebeu claramente que a duração do Zelmin era menor do que, do que o Botox, do que o Dispor. Você tem essa experiência ou pensa de maneira diferente? Eu, na verdade, eu não percebi essa diferença. Assim, Rubem, eu vou... Uma vez por mês eu vou para Curitiba operar para um colega meu de plástica
E muitas vezes eu levo o Xiaomi por ser prático, né? Que eu enfio dentro da bolsa e levo. Então, não preciso de isoporzinho, nada para levar. Então, lá eu tenho usado praticamente só o Xiaomi também. E eu percebo, assim, eu percebi bem parecido mesmo com o Botox. Eu não achei nem melhor nem pior. Eu achei semelhante. Joia. Alguém perguntou aqui, Ivana, em relação a, quando você deu o exemplo na aula, quantas unidades você estava referindo em relação a qual toxina? A do toxina não de Spor. Pode ser o Xeomin, Botulift, Botox, qualquer uma delas. Sem ser o de Spor. Oi, Ivana. Posso falar aqui? Lógico, John. É um prazer esse aí. Oi, Ivana. Eu gostaria de parabenizar você pela palestra. O tema foi muito bem desenvolvido por você. Parabéns de novo. Imagina. Obrigada, John. Obrigada pelo vídeo, mais uma vez. Vou falar uma coisinha para vocês. Nós somos oftalmologistas oculoplásticos. Nós somos os médicos que têm que fazer o tratamento perfeito da região periorbitária, periocular. Aí nós temos que fazer uma mistura de tratamentos. Tem que botar toxina botulínica, tem que colocar fios, tem que fazer um tratamento de pele, né? Quando o paciente chega no meu consultório, eu falo para ele que nós temos que fazer uma mistura de tudo, não é só uma cirurgia, né? Porque a cirurgia conserta algumas coisas, tira gordurinha, tira pele, mas tem que fazer tratamentos para ficar de um jeito melhor depois. Então, posso sugerir fazer de mais de um tratamento, fazer o peeling depois da cirurgia, fazer a cirurgia com fios também para procurar uma melhor sustentação de toda a área periorbitária também, colocar um pouquinho de botox ou toxina botulínica também vai ajudar bastante para o paciente. Então, meu conselho para vocês é fazer uma mistura, não é cirurgia, não faz, fala para ele, não, vamos fazer uma cirurgia, tá. Não, fala para ele fazer um tratamento para melhorar todo o aspecto próprio da região periorbitária. Concordo plenamente. Para vocês. E acho que o paciente vai ficar muito feliz com o tempo com vocês. E aí é que o pessoal vai falar de nós como os melhores para fazer tratamentos da região periocular. Parabéns. Eu concordo plenamente também. É uma associação de técnicas que a gente tem que ter. Às vezes você faz uma cirurgia linda, uma bléfaro linda, mas a qualidade da pele está horrível. Você não percebe aquele resultado da cirurgia, né? Então tem que realmente tratar como um todo. Agora, nós somos cirurgiões. Então, a gente não pode esquecer o enxerto de gordura, nanofat, microfat. Tudo isso tem um resultado muito, muito legal na região periorbitária também. E faz ao mesmo tempo um tratamento da pele. Então, a gente não pode esquecer também o tratamento de nanofat e microfat. Sim. Tá ótimo. Parabéns, obrigada, Ivana. John. Agora tem outras perguntas aqui. Uma outra é em relação aos bioestimuladores, em relação aos riscos comparado aos preenchedores. Ah, é bem menor, né? O bioestimulador, se você tá num plano subcutâneo, você... É bem menor, assim, o problema maior é realmente o preenchedor entrar na circulação e provocar alguma obstrução, ou até pelo volume que você coloca de uma vez do produto, do preenchedor, que isso também pode comprimir o vaso e te causar problema. O bioestimulador não, o bioestimulador você está num plano subcutâneo, é bem mais tranquilo, não tem problema assim não. Em relação ao X de PDO, já foi questionado em relação à possibilidade de serem palpados pelo paciente, dependendo, acho, do quanto... Mas o de PDO é o que tem menos chance, né? Porque realmente ele é bem mais fino. Quando você coloca o fio bloco, eu já coloquei o fio bloco, muitas vezes a gente sente mesmo, ele é mais palpável, mas o de PDO eu acho que é a grande vantagem dele hoje em dia, porque ele é muito fininho e então é praticamente imperceptível. O John foi embora, ele podia responder, que ele é o craque aí dos fios. Geralmente você associa, por exemplo, a blefaroplastia com multiagulha no mesmo tempo, ou você faz... Geralmente é sempre uma associação. Eu geralmente trato a pele junto, ou com jet plasma, ou com multiagulhas. Eu não tenho, como eu tô no interior, assim, é um pouco mais difícil mesmo ter um pouco de acesso ao laser e tudo mais, mas então eu não tenho
esse hábito, igual o Tadak, o André, eles usam bastante. Eu uso mais multiagulhas e o jet plasma. Alguém está perguntando os parâmetros que você usa para o multiagulhas, radiofrequência. Normalmente você vai colocar no single pulse, multiagulha você coloca no single pulse, e é que depende muito do aparelho que você tá. O aparelho novo, ele já é meio automático, você coloca lá single pulse, ele já vai cair direto no parâmetro de multiagulhas, que aí você vai colocar numa potência de 30, geralmente a gente usa 30 e um tempo de 30 milissegundos, então é 30-30, tá? No aparelho antigo, você tinha que fazer exatamente a mesma coisa, no single pulse, 30-30, só que você que tem que colocar direitinho no aparelho, ele não é automático. Então, se você clicar lá single pulse, ele não tem essa possibilidade, só no novo aparelho. Mas é 30-30 que você tem que lembrar aqui. E repete um mês, em média, se precisar. Repete depois de um mês, isso. Ivana, algo que eu acho interessante é que, do que foi falado, antigamente o plástico ocular, se a gente for ver, o nosso público-alvo era basicamente pessoas de maior idade, pessoas mais idosas, porque a gente teria que tratar essas patologias. E hoje, com esse advento aí das técnicas minimamente invasivas, sem dúvida a gente ganha um público mais jovem, porque esse conceito de pré-juvenation está na moda, você começar o quanto antes. Então, isso também acaba dando mais giro no seu consultório. A partir do momento que você pode indicar um fio, uma toxina botulínica, um preenchedor, e não necessariamente só a cirurgia, você acaba tendo um pool maior de pacientes no seu consultório. Porque são essas técnicas minimamente invasivas, elas devem ser lançadas o mais precoce possível, né? Porque não há uma idade mínima para isso, né? Exatamente. Ivana, eu de novo, posso falar? Pode. Eu acho que uma coisa que a gente tem que pontuar é que quando a gente faz essas aplicações do Frax e das microagulhas, no microagulhamento associado à blefaroplastia, você tem que ter um pouco de noção do tanto de pele que você retiraria sem e que você vai retirar usando esse adjuvante, né? Então, eu acho que é isso que dá mais medo para quem está começando a fazer, é o meu caso, eu estou começando a fazer, e eu realmente ainda não tenho uma certa ideia exata de como fazer isso. Então, nesses pacientes que você vai tirar pele, você já aplica multiagulhas na pálpebra inferior direto, ou não, só no festum, ou você faz Frax, deixa para depois, o que, que você faz? Eu deixo para depois. Se eu vou tirar a pele, eu faço a cirurgia, tiro a pele, faço, sei lá, o SUF, o que eu for fazer na cirurgia, e depois eu vejo para fazer esse tratamento, pode ser com multiagulhas, depois. Se eu faço transconjuntival, aí eu fico bem tranquila, que aí você tira transconjuntival e já aplica no mesmo momento, você já pode fazer ou multiagulhas ou jet plasma. Mas se eu tiro pele na cirurgia, eu não gosto de já fazer no mesmo momento. Tá? Porque realmente você perde muito essa noção, você tem uma chance maior de retração, sem dúvida. Nem mesmo então, não sinta que é só no começo, tá? Eu não me sinto à vontade até hoje para fazer isso, eu não faço, acho melhor não fazer. Mas nem mesmo o Frax você já não faz no primeiro momento? O Frax pode, mas assim, o Frax é para dar aquela melhoradinha só na qualidade mesmo da pele. Você já não tá pensando em retração, o Frax você pode fazer. Agora, multiagulhas, não. Entendi. Obrigada. Tá. Imagina. Mais alguma coisa? Eu vou aproveitar aqui, Ivana, eu vou já compartilhar a próxima apresentação para o pessoal que tinham perguntado também. Deixa eu ver aqui. Mas pode falar, Cecília. Não sei se tem mais alguma pergunta. Só para a gente já deixar que o pessoal perguntou qual que seria o próximo web meeting aqui da Favi Hope. Mas eu não sei se a Cecília tem mais alguma pergunta. Se Ivana acredita que usa algum tipo de medicação que possa aumentar o tempo do intervalo entre as aplicações de toxina. Zinco, fitase. Tem a tal da fitase, o tal do zinco. Mas assim, você teria que fazer o uso dessa medicação pelo menos 5 dias antes
que é o que está descrito no estudo, tá? E assim, geralmente, quando o paciente chega para mim, ele já chega assim, olha, ele me manda o WhatsApp muitas vezes, ou liga na clínica e fala assim, ah, eu quero marcar Botox para amanhã. Ou marcar Botox, assim, para ontem. Ele não, primeiro, ele não tem isso. Eu não tenho, eu tentei até eu tomar, meu marido, minha mãe, eu até mandei todo mundo tomar para ver se percebi alguma coisa. Não percebi nada de diferente. Então, assim, eu não peço. Eu não tenho esse hábito de pedir para tomar fitase ou zinco, não. Eu não acho que possa dar tanta diferença, não. Michel, eu acho que a gente já está chegando ao final, né? Com esse anúncio do próximo web update. Mas eu queria dizer, Ivana, da nossa alegria aqui, porque teve momentos que a nossa audiência chegou a mais de 300 participantes, né? Então, quer dizer que nossa, o seu nome é forte, né? Imagina! É de vocês, em conjunto, gente. Talvez a gente vai concorrer aí com a live dos grandes cantores sertanejos, o Elis Safadão. Oh, lógico! E aí, por diante, né? Quem sabe, né? Live da Ivana Ferreira, né? Bater bola aí. Mas... Não, se Deus quiser, isso aqui é melhor, viu? Que bom! Então, a gente já vai encerrando, Michel. Pode ir já para a parte de conclusão? Não, vocês fiquem à vontade. A ideia é a gente, sempre quando está terminando as aulas, a gente está tentando postar o próximo web update, até para quem está entrando pela primeira vez entender um pouco isso que a gente está tentando promover. Como a Camila falou no começo, a gente está tentando abordar todas as especialidades. Eu sou do glaucoma, a Camila é da retina, e achei sua aula sensacional, Ivana, para uma pessoa que não sabe nada do que você apresentou. Então, você foi de uma forma extremamente clara. Eu acho que a gente fica muito feliz quando vem uma aula como a sua. E nossa, queria obrigada. Te agradecer bastante por ter aceitado. E a gente vai te chamar várias outras vezes, porque essa aula foi muito tá bom? Ah, para mim é um prazer, imagina, uma oportunidade de tanto. Obrigada mesmo. Ana, obrigada. Obrigada a você. Vai ser com o Jonathan Lay que a gente vai fazer a expansão dos links da mesma forma que a gente fez a sua aula. O Jonathan é um mestre na catarata e eu acho que saber um pouquinho, mesmo não ser na sua área, aproveitar esse tempo livre que a gente está tendo é essencial. É aquela coisa, se a gente sair dessa quarentena sem ter realmente aprendido muito, estudado muito, não falta tempo para a gente. Na verdade, falta disciplina, né? Disciplina, exatamente. É um ponto a se bater. Camila, falar alguma coisa? Não, Ivana, só agradecer mesmo. Eu estou impressionada com a quantidade de coisa que existe na plástica e estou recebendo as fellows aqui. A gente precisa. Então, inspirou muita gente. Muito obrigada mesmo, principalmente por estar fazendo esse trabalho assim, de educação, que não é fácil, né? Parabéns mesmo. Você tem o dom aí de ensinar. Foi ótimo. Imagina. Obrigada, gente. Foi um prazer aí. Se alguém tiver alguma dúvida mais que ficou aí para trás... quiser me mandar, não tem problema nenhum, tá? Manda que aí eu respondo. Tá certo. Obrigada. Então, obrigada a vocês, gente. Obrigada pela oportunidade. Excelente, viu? A gente ficou muito feliz com a sua participação, como sempre, né? E a questão aí, Camila e Michel, da didática dela, é porque Ivana, apesar dessa cara de jovem, de debutante, mas a experiência dela na parte de... muito Botox, preenchimento. Então, assim, a experiência dela em ministrar cursos e palestras e aulas é de veterana, né? A gente agora quer a prática, entendeu, Rubinho? Agora a gente quer que Ivana vá cá ensinar a prática, fazer mutirão com a gente, vai ser ótimo. A gente combina, vamos embora. A gente pode declarar aí oficialmente encerrado, né? O web update em plástico ocular. Tá, obrigada, gente. Valeu, pessoal. Obrigado por todo mundo que apareceu. Tchau, tchau. Com Deus. Vocês também.